Pessoal, o secretário de Estado de Cidadania e Cultura de Mato Grosso do Sul visitou o Paranaíba, Eduardo Romero, discutiu eventos culturais no município, além de novos investimentos no setor cultural e também no turismo da cidade. O Alex Santos tem mais detalhes. E na manhã da última sexta-feira, o secretário de Estado de Cidadania e Cultura de Mato Grosso do Sul, Eduardo Romero, cumpriu agenda aqui em Paranaíba. A visita foi um pedido das secretarias de Cultura e de Turismo para discutir projetos e também o apoio do governo do estado no planejamento anual das atividades a serem realizadas aqui no nosso município. Na ocasião, Débora Queiroz, secretária de Cultura, destacou as festividades que já estão programadas para acontecer aqui em Paranaíba e também enalteceu o apoio da SESIC para a realização da primeira festa junina organizada pela Prefeitura em parceria com a UEMS e também entidades. O evento está programado para os dias 10 e 11 de junho no Carnaíba, com show de Paula Matos, doado pelo governo do estado, e também show da banda Santa Helena e Pará no dia 12. Ela ainda destacou a realização do desfile cívico no dia 2 de julho e também a programação de aniversário da cidade. Já o secretário Eduardo Romero enalteceu o trabalho realizado pela Secretaria via Fundação de Cultura e também via Cidadania. Além disso, ele disse que o município pode receber até R$ 250 mil após a apresentação de propostas através do Fundo de Investimento Cultural, com um percentual voltado para investimento às prefeituras. Douglas Robalinho, que é o secretário de Turismo, salientou o desejo de colocar Paranaíba nos holofotes do estado com o Carnaval de Rua, considerado há tempos um dos melhores de Mato Grosso do Sul. Ele ainda solicitou o apoio para colocar Paranaíba na rota turística de Mato Grosso do Sul.